querem usar qual dos microfones? Gisele? Gisele? Tu queres usar qual microfone? Com que eu senti? Desse tipo, tanto faz. Porque são os dois de segurar na mão. Bom fio. Fica mais fácil. William, ajuda aqui para não... Já tá ligado? Tá. Né? É incrível, tantos anos eu estudo. É o equipamento, é o equipamento, é as pessoas, é a cabeça, mas no final tá tudo certo. Netos? Ainda não. Só uma filha. E? Ela ainda não está pensando no assunto. Ela só chegou, mas... Tô brava. Já queria. É? Já poderia. As crianças dão um outro arco na vida, né? Ah, eu adoro. Eu tenho uma sobrinha que tá já, mas já tá com 12. E é a menor. Mas é demais, né? É uma delícia. É muito gostoso. Eu tive alguns anos atrás trigêmeos, sobrinhos netos. Agora eles estão três na faculdade. Assim, ó. Dois segundos. A Era já está formada, mora sozinha, é uma coisa. Não, essa luz, eu tô precisando de baixo. Tá bom. Agora, das imagens. É, porque se não as imagens... Mesmo os textos, senão vai ficar ruim pra ler, né? Thank you.
Mas ele conseguia falar Pokémon. Alô? A professora Márcia Duarte está por aí? Não está? Márcia Duarte. Alunos, procuram por ela? Não? Não chegou ainda. Estavam todos esperando que alguém desse uma palavra para diminuir o volume. Não começou ainda, tá? Só está na parte dos avisos da Sony. Então, gente, 8 horas, podemos dar início, Sônia? Tu nos autorizas? Muito obrigada. Então, gente, estamos dando início à segunda noite da 14ª Semana da Imagem na Comunicação, um evento que foi interrompido durante alguns anos, mas a sua primeira edição foi em 1999, portanto, já faz bastante tempo que nós temos aqui um desejo de discutir as questões da comunicação relacionadas à imagem. Na noite de hoje, eu preciso, antes de introduzir a nossa querida artista plástica que vai nos fazer arte aqui, dar uns avisos que nós, depois da palestra, nós vamos ter um debate. A palestra deverá durar em torno de uma hora. Ao final da atividade, depois do debate, nós vamos distribuir alguns grupos para os que se interessarem pelas pesquisas do... alguns livros para os que se interessarem pelas atividades do grupo. E eu preciso dizer uma coisa assim, meio gozada, que nós não podemos mostrar aqui o slide que diz isso. Por favor, os que têm bom ouvido, registrem. Essa atividade está sendo transmitida em streaming. Vocês podem acessar o site do TCAV, o endereço é tcav.com.br, tcav.com.br. Lá estão as redes sociais e tem também a Semana da Imagem, onde vocês podem pegar os endereços. Nós começamos essa semana ontem, então nós tivemos ontem uma palestra com o professor César Guimarães, da Universidade Federal de Minas Gerais, e amanhã nós seguimos com uma palestra do professor Máximo Canevati, que vai falar sobre, como se chama isso mesmo? Memória ubíqua. E na quinta-feira nós seguimos com uma palestra do professor Roberto Titzmann, que vai falar sobre uma coisa enorme, de grande, o título dele. Deixa eu ver. Me deram até cola aqui. Ih, vocês me deram papel demais, agora eu me atrapalhei. Então, vou resumir. O Roberto Titzmann vai falar, que é da PUC,
ele vai falar sobre o que vocês fizeram aqui nessas folhas, gente? Não tem aqui o título da palestra dele? Ah, preste atenção porque é longo. Imaginário e memória da televisão brasileira. A construção do meio através da imprensa antes de Chateaubriand e as marcas de seu legado nos tutoriais online contemporâneos. Então, segunda, terça, quarta e quinta, 14ª semana da imagem. E agora, então, finalmente, eu quero chamar atenção, eu estou chamando a atenção do grupo de pesquisa, TECAV. Eu gostaria de que viessem à mesa compartilhar conosco essa atividade o professor, meu companheiro de coordenação do grupo, Gustavo Fischer, o coordenador desta semana da imagem, o professor João Ladeira, e a professora Sônia Montanho, que também integra esse grupo de pesquisa. Nós temos aqui trabalhando vários estudantes de mestrado, doutorado, iniciação científica da graduação, que são membros deste grupo de pesquisa. E sem mais delongas, então, quero dizer da nossa alegria de estar recebendo hoje aqui, novamente, retornando à Semana da Imagem, a professora Gisele Begemann. Gisele Begemann é doutora em História Social pela Universidade de São Paulo, é artista e professora livre-docente da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, está escrito aí, FAO. Atualmente, ela se dedica a pesquisas na área de preservação da arte digital, do patrimônio material e imaterial e do design de interface. Seu trabalho inclui intervenções em espaços públicos, projetos em rede e aplicações para dispositivos móveis, exibidos internacionalmente nos principais museus de arte e mídia, centros de pesquisa e espaços de arte contemporânea no Brasil e em diversos outros países, como Alemanha, França e Estados Unidos. Ela é autora de livros, vários livros, como Nomadismos Tecnológicos e Futuros Possíveis, Artes, Arte, Museus e Arquivos Digitais. Ela atualmente está na mídia, muito cotada, porque ela está com duas exposições em São Paulo, uma delas povoada por pokémons, e as pessoas estão caçando desesperadamente pokémons numa das exposições dela. Então, um sucesso total de público, que nem a Unicinos, que agora, né? Também tem um sucesso de caçadores de pokémon. A Gisele vai nos falar sobre esse título que está ali, Imagens Ruidosas. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. A palavra é tua. Boa noite a todos. Eu queria, primeiramente, agradecer a oportunidade de participar pela segunda vez da Semana de Imagem, por compartilhar a mesa com pesquisadores que eu sigo e admiro, alguns que eu tenho agora a oportunidade de conhecer pessoalmente, e outros com os quais eu já convivo há mais tempo. É sempre um prazer rever pessoalmente Suzana, Sônia, enfim. E um prazer ver vocês aqui, né? Uma audiência aqui tão seleta e tão plena aqui numa noite como essa. O tema dessa semana em particular é um tema que vem me mobilizando nas minhas pesquisas mais recentes, que é o tema da memória, e também nas minhas pesquisas de mais de 10 anos, que é o tema das imagens, né? Portanto, eu não poderia me sentir mais inserida na discussão quando a Semana da Imagem celebra justamente uma reflexão que articula a memória pensada a partir das imagens e vice-versa.
Eu vou fazer uma, propor para vocês uma discussão acerca das estéticas contemporâneas da memória e por que me parecem que essas estéticas são as estéticas do ruído, mas que para que essa discussão faça sentido, eu gostaria de contextualizá-la num âmbito maior, partindo, primeiro, de uma reflexão que nos remete aí aos anos 90, quando o tema da memória explode em todas as instâncias, dos estudos acadêmicos, transbordando a universidade e inundando todas as esferas midiáticas e do entretenimento. É só a gente pensar na quantidade de filmes, de livros que passam a celebrar todos os tipos de acontecimento. Né? Evidências desse processo que estão diretamente relacionadas, obviamente, ao fenômeno da globalização, o aniversário da Guerra Civil Espanhola, os 50 anos do início da Segunda Guerra Mundial, as celebrações em torno de um ano da queda do Muro de Berlim, os 10 anos do fim das ditaduras latino-americanas, do apartheid na África do Sul. Enfim, existe uma série de acontecimentos marcantes, sem dúvidas, que ocorrem entre o fim dos anos 80 e o início dos anos 90, todos fatos de relevância indiscutível, alguns fazendo 50 anos, outros fazendo 10 anos, outros comemorando um ano, mas de naturezas muito distintas, mas que vão assumir um denominador comum, que é essa escala transnacional, e essa escala transnacional ela é só possível, de fato, devido ao fenômeno da globalização e à dimensão dos eventos midiáticos. Né? Todas são acompanhadas de suplementos de jornais, muitas vezes de grandes filmes, de filmes que se tornam fenômenos de Oscar e de bilheteria, livros que se tornam grandes best-sellers, quando, e muitas vezes também, são acompanhados de grandes de obras de arte que devem impor ou reconfigurar espaços urbanos, como é o caso de um exemplo célebre, o que aconteceu em Berlim, o que vem acontecendo mais recentemente e mais proximamente no Rio de Janeiro, agora no espaço das Olimpíadas. Né? Só remetendo a Berlim, num dos exemplos que é dos mais bem-sucedidos e, do ponto de vista estético, dos mais sofisticados, que é o memorial do Holocausto, feito pelo arquiteto Peter Eisenman, que é um memorial sem figuras, né? E um memorial onde as pessoas, ao caminhar, elas vão desaparecendo. É um memorial labiríntico e ele é de um extremo rigor, porque ele consegue articular ao mesmo tempo o ponto de vista do luto e simultaneamente constituir um marco histórico na paisagem da cidade e não construir em torno dele uma paisagem que se tornasse, apesar de ter se convertido num espaço turístico, num espaço meramente de entretenimento, que é sempre um risco nessas situações. É um espaço totalmente desprovido de referências explícitas à Segunda Guerra, mas ele instiga de forma silenciosa a reflexão ao produzir nos visitantes uma
uma sensação de desorientação no espaço. Portanto, é como se ele constituísse imagens invisíveis na circulação pelos caminhos desse espaço onde as pessoas desaparecem no processo enquanto caminham. Eu gostaria de frisar muito rapidamente que, muito embora tenha sido nos anos 90 que esse fenômeno da memória como um tema tenha se tornado um fenômeno de massa, a relação entre imagem e memória, ela é muito mais antiga, e essa questão da formulação da memória como um tema relevante no campo das estéticas, nos remeteria a uma volta em termos de uma arqueologia do saber que nos transportaria, pelo menos, aos limites da Renascença, né? Se de alguma maneira pudesse dizer que como um bem de consumo a memória é um fenômeno recente, não seria possível dizer o mesmo sobre as estéticas da memória, da forma como elas vêm sendo propostas. Elas vêm sendo propostas, pelo menos desde a modernidade, quando se constituem os paradigmas de monumentalização de determinados sujeitos por meio da construção de suas imagens. Ou o que se pressupunha também um aprofundamento do campo tecnológico da produção artística, né? A imagem que vocês estão vendo, não sei se está muito claro aqui atrás de mim, dá para ver? Eu estou na frente do quadro, ou vocês conseguem ver? Dá para ver? É um quadro bastante importante no quadro da história da arte, no campo da história da arte. É uma pintura do Rafael Sanzio, é uma pintura do que retrata o Papa Leão X, é um dos papas fundamentais para quem estuda a história da arte, porque é um dos conhecidos dos papas mecenas, né? É um dos papas que promovia os pintores, então, emergentes, e aonde fica muito claro nessa construção essa relação entre não só entre a imagem e as estéticas da memória, nessa relação de monumentalização de determinadas figuras, mas o quanto isso implicava no desenvolvimento de uma série de tecnologias que deveriam ser produzidas para que essas memórias fossem monumentalizadas. Né? Assim, fazendo um recorte muito breve nessa imagem, para que essa memória deste Papa especial fosse consolidada e monumentalizada para todo sempre na história, precisou-se lançar de uma série de recursos de luz, de chiaro escuro, para se dar uma proeminência, né, na testa, em relação ao resto do rosto, que daria um ar de inteligência para a figura ao longo do tempo, e toda uma cenografia no espaço. É conhecido que o Papa Leão X sofria de miopia, e ele é retratado justamente no momento em que ele olha para o além, e, portanto, ele não apareceria excessivamente curvado sobre o livro. As lentes eram muito mais rudimentares do que são hoje em dia. E se ele fosse retratado lendo o livro, que provavelmente obviamente é a Bíblia, na sua frente, ele apareceria nesse retrato excessivamente
curvado. Portanto, tem uma série de recursos técnicos e tecnológicos que tiveram que ser desenvolvidos para a produção desta pintura, ou, portanto, desta imagem, que já vão indicando para nós, na nossa discussão, que essa relação, não só essa relação entre imagem e memória, é uma relação muito mais antiga e muito mais consolidada no campo da história da arte do que nós podemos aventar como esta relação entre imagem, memória e tecnologia é um jogo que vem se recolocando no campo das estéticas desde que essas operações vêm sendo construídas, pelo menos desde a Renascença, né? Outro exemplo clássico nesse campo de discussão é o caso do Luís XIV, que rendeu um livro que é um dos mais interessantes aí para quem estuda a relação entre imagem, mídia e política, que é um livro do Peter Burke, que é onde ele analisou realmente a construção do rei. O Luís XIV foi o grande inventor, segundo ele, da produção midiática para a produção de memória, e ele dispunha de todo um aparato de produção de memória, que ia desde a produção de moedas até estátuas, até a contratação de pintores, e o seu principal ministro, que era o ministro das Finanças, que era o Colbert, era o encarregado por escolher quem iam ser os pintores memorizadores da figura do rei. E todas as imagens que são vistas, que nós vemos, né, do Luís XIV em batalhas, o que é mais curioso é que ele nunca foi para nenhuma delas, né? Ele consagrou a imagem como uma figura, enfim, ele inventou o fake antes do fake, né? Essa é uma das questões principais. Agora, nada perdurou mais efetivamente nessa monumentalização da imagem do Luís XIV do que o Palácio de Versalhes, que foi a sua grande obra arquitetônica ligada para a perenidade, né? Essa relação, ela evolui ao longo dos séculos. Eu vou fazer uma introdução onde a gente vai pular aí, já viram, a gente já andou 3 séculos em 10 minutos e a gente vai avançar ainda mais 2 em mais outros 5 para chegar até o 21, mas acho importante que a gente repense essas correlações para que a nossa discussão fique um pouco mais instigante, né? E pensar que essa correlação entre estéticas da memória e estratégias para perpetuar a imagem de alguns indivíduos para a posteridade por meio das artes, ela se mantém ao longo do século XIX nas cidades europeias e americanas, e aí eu estou considerando cidades americanas, todas as Américas, né? Conforme as independências nacionais eram conquistadas, mas com uma diferença essencial: elas vão se expandir para a escala urbana. E o fenômeno é mundial, e os exemplos são muito variados. Eu vou citar alguns que são mais imediatos e são sempre consagrados a fatos notáveis e grandes personalidades. Um deles é o que a gente está vendo nessa imagem, e é a coluna de Nelson, né, em Londres, que é implantada entre 1840 e 1843, para honrar a memória do grande herói da Batalha de Trafalgar, né, contra as tropas do Napoleão. O outro é um monumento ao Washington, né, em homenagem ao primeiro presidente estadunidense, né, o George Washington, na capital dos Estados Unidos, né, aquele obelisco. E no Brasil, o movimento é também o mesmo, né? O primeiro monumento nosso,
o primeiro monumento brasileiro da República, que é implantado, é uma estátua equestre, como não poderia deixar de ser, que é a grande moda na época, né? Em homenagem ao general Osório, que é implantado na Praça 15 de Novembro, no Rio de Janeiro, para homenagear a ação da Tríplice Aliança na Guerra do Paraguai. Aliás, o que tem de homenagem à ação... do verdadeiro extermínio que o Brasil promoveu na Guerra do Paraguai é incontável, né? É algo que a gente já deveria ter feito a revisão dessas estéticas da memória, mas o fato é que isso tem no país inteiro, né? São Paulo tem ao Duque de Caxias, o Grande do Sul, deve ter inúmeras, enfim, elas estão pelo país todo e fazem parte desse quadro de imagens de estéticas da memória que vão sair desse plano bidimensional, das imagens bidimensionais, da pintura que do século XVI ao XVIII, para ganhar a escala urbana e se consolidar como referências, né, de localização na paisagem das cidades. Né? Em contraposição às estéticas comemorativas dos grandes nomes e de atos gloriosos, que vão ser muito importantes, assim, um contraponto crítico nesse processo, as imagens das ruínas românticas. Nós fomos educados para ter um certo desprezo pelo romantismo como um todo, né? A nossa tradição, nos nossos estudos escolares em relação à história da arte, ela, via de regra, despreza as escolas românticas como escolas, né, dos poetas tuberculosos, dos poetas frágeis, dos poetas doentes, e nós fomos perdendo nessa nossa visão positivista e progressista da cultura aquilo que o romantismo tinha de mais nobre, talvez, que era o seu potencial de crítica, né, a um mundo que se tornava essencialmente incapaz de conviver com o desencanto e com a corrupção. E daí, talvez, em contraposição a essa estética das grandes comemorações, da euforia do progresso e da celebração da razão, é que se ergue, talvez, esse olhar crítico das imagens românticas das ruínas. E aqui é impossível não lembrar daquela frase tão conhecida do Goya, né? O sonho da razão produz monstros, que era naquela série, numa das grandes séries do Goya sobre as guerras das invasões napoleônicas na Espanha, né? Contudo, assim, exceto essa brecha do romantismo, esse ponto de vista tende mais a formular poéticas do esquecimento e da nostalgia do que da memória propriamente dita. E vai ser só no campo da arte contemporânea que estéticas da memória, alternativas às obras de arte produzidas a partir das demandas do Estado, vão se consolidar e assumir uma série de linguagens para além da ocupação do espaço público propriamente dito. Portanto, me parece importante aqui reforçar que, sim, acho fundamental que nós tenhamos capacidade de reconhecer que, no leque dessas estéticas que sempre celebraram e monumentalizaram
determinados recortes e subjetividades, sim, óbvio, sempre existiram estéticas críticas e que se contrapuseram a essas imagens oficiais, que sim, é hora de nós retomarmos e repensarmos o lugar das estéticas e da produção do romantismo em relação às produções do realismo e do racionalismo positivista que nós tendemos a consagrar, assumir que é apenas, de fato, no campo da arte contemporânea que de fato, nós vamos encontrar um lugar ou uma pluralidade de vozes e de outras estéticas da memória com uma capacidade, com fôlego crítico multiplicador de obras que vão ser alternativas às demandas do Estado e que vão consolidar e ocupar outros espaços públicos e se infiltrar em outros lugares e provocar outras memórias possíveis, né? Para ficar mais claro, acho que a gente pode começar a partir aí para um campo, outros campos, né? Pensar, por exemplo, nos confrontos, né, que começam a aparecer por meio de novos formatos de infiltração na paisagem urbana, como, por exemplo, é o caso do grafite nova-iorquino já desde os anos 70, nas suas ocupações do metrô, e isso evoluir até os anos 80, e aí passar a ocupar também os muros das cidades e outros espaços. Um caso, aí já deslocando para o Brasil e de extrema relevância, como as intervenções urbanas desautorizadas, como as levadas a cabo pelo grupo 3 Nós 3 em São Paulo, chamando atenção, entre tantas outras que poderiam ser citadas aqui, como os ensacamentos que foram realizados durante a ditadura militar, onde eles saíram à noite para literalmente ensacar, cobrir com sacos pretos uma série de esculturas monumentais no centro da cidade de São Paulo. E com isso confrontava a um só tempo duplamente tanto a memória oficial que esses monumentos consagravam, quanto uma estratégia cara à ditadura militar nos porões de tortura do DEOPS, não só em São Paulo, como em todo o território nacional. O que era curioso, o Grupo 3 Nós 3, só para deixar claro, eles fizeram, numa noite, eles cobriram com sacos de lixo 68 estátuas da cidade de São Paulo, numa noite em abril de 79. E no dia seguinte, de manhã, eles ligavam, o grupo era formado pelo Ramiro, que ainda dá aula na ECA em São Paulo, pelo Rudnilson e pelo Rafael França. O Rudnilson e o Rafael França já faleceram e o Ramiro ainda é professor da ECA em São Paulo. No dia seguinte às intervenções, eles telefonavam aos jornais
e muito cinicamente diziam, olha, está acontecendo uma depredação violenta, tem pessoas atacando o patrimônio da cidade. Não sei se vocês notaram, mas tem esculturas da cidade que estão aparecendo com sacos de plástico na cabeça, isso é um atentado, vocês têm que noticiar. E, pelo visto, muito poucos jornais se deram atenção. Alguns dias depois, a Folha da Tarde fez uma reportagem e noticiou, e toda a estratégia era, talvez é uma das... O que me parece muito importante nesse projeto é que ela é um misto de intervenção urbana e midiática, e é isso que já começa a aproximar a discussão daquilo que eu gostaria de te situar, depois dessa introdução arqueológica, da discussão das nossas imagens ruidosas, né? Da onde elas vêm e para onde elas vão. Que é algo que opera na escala da cidade e se desdobra para os territórios informacionais, e é legitimado por aquilo que opera na escala urbana, e aquilo que opera para além da escala urbana, porque o diálogo é impossível de se entender se nós esquecermos que não é um mero ensacamento de status, né? Isso tem um contexto histórico muito preciso, que dá um valor muito, um valor simbólico e um contorno particular a esses ensacamentos. É óbvio que já é um ato muito potente do ponto de vista imagético ensacar monumentos que ninguém nota na cidade o fato deles estarem ensacados. Num contexto como aquele, aquilo ganha uma dupla camada simbólica. Ao ser noticiado como um atentado contra o patrimônio, ele ganha um terceiro sentido. E ao não ser noticiado, um quarto. É nesse processo que intervenções, a arte contemporânea, ela reverte aquele valor dessa relação que eu vinha mapeando naquela arqueologia imagética, da relação entre imagem e memória, como uma relação orientada para a monumentalização de determinados sujeitos e de determinados fatos em determinados espaços, para a desmonumentalização a partir de processos daquilo que a gente pode chamar de anti-monumentos, né? Para a construção, essa desconstrução que aponta para essa figura particular dos anti-monumentos, ou seja, de obras que trazem em si um misto de memória e esquecimento, de trabalho de recordação e de resistência, né? Eu estou citando aqui o professor Márcio Seligman Silva, de quem eu tomo emprestado essa expressão dos anti-monumentos. Para seguir aí nessa abordagem dos anti-monumentos e para que não situar a discussão apenas no plano de obras que fazem esse enfrentamento a partir do espaço público e apenas com as infiltrações, seja em campos midiáticos, seja em infiltrações diversas na cidade, como é o caso do grafite, eu cito aqui um projeto da Rosângela Renault, que talvez seja conhecido de vários de vocês, que é a última foto. Primeiro porque é um projeto que aponta para uma outra relação dessas estéticas da memória relacionada às imagens
que é fundamental de compreender no quadro da arte contemporânea, que são essas artes que se constituem a partir do diálogo com os arquivos, ou porque criam arquivos, ou porque se apropriam de arquivos, né? No caso da Rosângela, as duas coisas acontecem. Nesse trabalho em particular, ainda tem uma terceira questão, porque é a questão da passagem da imagem analógica para a passagem para a imagem digital. O projeto é de 2006 e ele nada casualmente se chama A Última Foto. O projeto ele remonta a quando a Kodak anunciou que deixaria de produzir filmes em película. Né? Coisa que para muitos fotógrafos era quase que como o apocalipse chegou, foi anunciado e começou este ano. Né? A Rosângela não é exatamente um perfil desse tipo de fotógrafo, mas ela é uma artista que tinha uma grande coleção de câmeras analógicas. E olhou para a sua coleção de câmeras e falou assim, e agora o que eu faço com vocês, né, que eu coleciono há tanto tempo? Na mesma época, não sei se vocês lembram, era a discussão de transformar o Cristo Redentor numa votação, alguma coisa assim, em oitava, nona maravilha do mundo, alguma coisa, candidatura, alguma coisa desse tipo, que eu fiz já questão de esquecer. Mas tinha uma história desse tipo. E uma pessoa na época, isso circulou bastante nos jornais, dizia como herdeira de um dos envolvidos na autoria do Cristo Redentor, não sei se como idealizador, ou projetista, ou escultor, reivindicando direitos autorais, já que seria consagrado aí como nona, oitava, décima, sei lá, vigésima maravilha da humanidade, o Cristo Redentor, que queria direitos autorais sobre cada imagem que fosse feita com o Cristo Redentor, porque um dos argumentos para que o Cristo Redentor virasse vigésima, sei lá quanta, maravilha da humanidade, era que era uma das imagens mais fotografadas do mundo. E essa pessoa, então, queria direitos autorais sobre essa imagem. E a Rosângela, então, associou as duas coisas, que corria o risco de repente, era uma hipótese um pouco improvável, mas e se, de repente, ninguém mais pudesse fotografar o Cristo Redentor? Né? Então, ela chamou um grupo de fotógrafos, deu para cada um uma das suas câmeras analógicas e falou, olha, vocês fotografem o que vocês quiserem. A última foto tem que ser do Cristo Redentor. E o projeto é um díptico de cada uma das câmeras, que vocês veem aqui, com a última foto que foi feita com cada uma dessas câmeras. É lindíssimo esse projeto, né? Eu acho extremamente poético. E teve toda uma polêmica se esse projeto era dela mesma, se não era dos... Bom, essas coisas não entrarei no mérito, né? Porque nem vale a pena essa questão de direitos autorais. Mas coloca em circulação essa questão de uma privatização do olhar que vem a reboque do processo de digitalização das imagens e abre a nossa discussão também para uma outra direção nessa era das estéticas dos arquivos, que é a era da overdose documental, né, que se desloca num momento em que nós saímos do campo das imagens analógicas e dessa imagem que remetia a memórias específicas e que vai explodir agora, junto com a explosão do tema da memória, a uma superprodução de imagens
que passa a dialogar o tempo todo com a iminência da perda. E talvez tão emblemática quanto é, para mim, aquela imagem daquele trabalho da Rosângela Renault sobre essa passagem da imagem analógica para a imagem digital, para esse momento da iminência, da possibilidade da privatização do olhar, é essa imagem desse trabalho. Dá para vocês lerem aqui embaixo a legenda do Kessel Kramer, que é um artista holandês que tem para mim o trabalho que, se um dia eu tivesse que escolher qual é a imagem-chave do início do século XXI, eu falo, é essa obra de arte que sintetiza o início do século XXI. E por que que ela sintetiza? Essa obra se chama Photography in Abundance, Fotografia em Abundância. Vocês, possivelmente vários de vocês, já viram essa imagem em redes sociais, talvez descontextualizada. O que esse artista faz? Ele imprime durante 24 horas seguidas todas as imagens que são uploadadas no Flickr durante 24 horas seguidas. Né? Sabe o Flickr? O Flickr que ninguém liga, que ninguém mais faz nada. É isso que acontece durante 24 horas no Flickr. Então, você imagina o que acontece no resto. Né? Porque se acontece isso em 24 horas no Flickr, acontece isso. Coloca para imprimir e inunda uma sala de um museu. Há 3 anos que ele expõe esse projeto e ele inunda salas de museus com as fotos, e é essa a intervenção. A instalação dele constitui um dia antes. Ele chega, liga uma impressora e fica imprimindo durante 24 horas seguidas, né, as fotos sem parar. E, enfim, o resultado é essa abundância de imagens, né, que só encontram paralelo, assim, se a gente imaginar, sim, eu queria só dar uma ideia do que acontece em 60 segundos, né, eu estou falando aqui a 35 minutos, então vocês multipliquem tudo o que acontece nesse vídeo, que é de 2014, portanto esses dados estão super desatualizados. E a musiquinha é super irritante, eu não tenho jeito. Ideia por que que aquela sala fica daquele jeito. Com a rede social de imagens menos relevante da atualidade. Né? Sim. Se 100 horas de vídeo entram por minuto no YouTube, pensa, se cada longa-metragem tem 2 horas, a gente diz assim, é uma quantidade incalculável. Assim, nunca se produziu tantas imagens. E essas imagens, eu acho que o que a gente tem que ter um pouco de consciência é que nós estamos falando de imagens que já não são mais imagens químicas, são imagens que são constituídas
por dados e por metadados. E são imagens que são como essas imagens do Google Street View, que renderam outro trabalho, outra obra, que me parecem ser outra fadada à emblemática do nosso início do século XXI, por indicar essas estéticas da memória que passam a se confundir com as estéticas dos bancos de dados e já não correspondem mais às estéticas dos arquivos que artistas como a Rosângela Renault dialogam. E por que eu digo que já não dialogam? Porque não são mais apropriações de arquivos e instituições, mas já são outros formatos que vão lidar com procedimentos, reprogramações algorítmicas, como essas dos Postcards from Google Earth, do Clement Valla. Eu vou até explicar pelas palavras dele, porque muita gente confunde essas imagens com erros, com glitches do Google Earth, e não é bem assim que acontecem. Porque essas imagens do Google não são retratos, elas são fotografias que não são fotos que o Google vai tirando da Terra, elas são dados, são pontos que vão sendo captados, e conforme essas texturas vão se acomodando e essas estatísticas vão falhando, é que essas desandadas na imagem acontecem. Portanto, é um outro olho, que não é o nosso olho. Já não é mais o paradigma humano que está em questão. E, portanto, são estéticas das imagens que já lidam com uma memória que não é mais a nossa. Né? E que assumem um ruído que já é um ruído que já não é mais a da nossa percepção. É uma percepção que nós temos que aprender a incorporar. E para incorporá-las, me parece que nós precisamos aprender a desobedecer às tecnologias. É algo que parte de um raciocínio, por um lado, flusseriano, né? Assim, quem já leu a Filosofia da Caixa Preta do Flusser deve lembrar que Flusser diz que todas as imagens já estão contidas na câmera fotográfica e que nós somos funcionários de todos os aparelhos, né? E que o que em última instância diferencia o artista do usuário comum é que o artista quebra as regras previstas no uso funcionário do equipamento. Dito de outra forma, a gente poderia dizer que o artista formula tecnologias da desobediência, que é um conceito, na verdade, de um outro artista, do Ernesto Orosa, que é um artista cubano, que formulou essa ideia de tecnologias da desobediência, observando como os cubanos iam criando soluções para driblar as autoridades cubanas quando não era permitido, por exemplo, usar a internet em Cuba, né, que é um uso totalmente controlado. Hoje menos, mas já foi muito mais controlado. Então, como se apropriar dos sinais, como ouvir rádio de outros países, como tudo que aconteceu em Cuba depois da perestroika, e ele foi, enfim, fazendo uma grande coletânea, vocês entrando no site dele, Ernesto Orosa, e procurando a tag Tecnologias da Desobediência, vocês vão encontrar um álbum fantástico. Outro é Arquiteturas da Necessidade, que é um outro álbum dele
maravilhoso, sobre estratégias de driblar autoridades. Eu fui me apropriando desse conceito para, enfim, fazer uso desse desrespeito crítico que passa por um confronto e uma... de driblar a novidade e lidar com formas de confrontar a obsolescência tecnológica que não deixa de ser uma maneira de não conseguir lidar com o envelhecimento. O que me parece, quando eu digo que essas obras, como do Clement Vala, quando elas nos abrem o olhar para essas estratégias do Google e nos apontam para um ruído maquínico e nos indicam a necessidade de pensar outros formatos que, no meu ponto de vista, ou demandam o confronto com a desprogramação, que é o que ele vem fazendo, ou aprender processos de desobediência tecnológica, que é o que eu venho tentando fazer, passa pela necessidade de entender de que forma essas memórias hoje elas são construídas numa via por estéticas dos bancos de dados, que acho que com os exemplos anteriores a gente já deu conta nesse curto espaço de tempo, ou por estéticas que cada vez mais, numa rapidez cada vez mais contínua, elas demandam uma novidade crescente e, portanto, se tornam obsoletas cada vez mais rapidamente e indicam que elas não podem conviver com o envelhecimento. E, ao não poder conviver com o envelhecimento, elas não podem conviver, portanto, também com a memória. E é nesse campo aí de entre a obsolescência das coisas e uma demanda pela memória que eu venho, enfim, incorporando, é um princípio que eu incorporei aí nessa série de trabalhos que eu venho desenvolvendo nos últimos 10 anos, como os vídeos de uma série bem antiga, Fast Flowscapes, uma outra série de paisagens, que são as paisagens ruidosas, que são essas daqui, os vídeos do cinema lascado, que já são mais conhecidos, e que estão todos nessa exposição que foi comentada no início, que está sendo invadida aí por pokémons na Caixa Cultural, e que estão em São Paulo até o dia 25 de setembro. Eu vou mostrar algumas imagens dessa exposição. Eu acho que prevalece aí nesse sistema que a gente está vivendo de overdose documental e de obsolescência das tecnologias, uma estética, como eu falei, ela é incapaz de conviver com o envelhecimento, com a corrosão dos materiais e com a aspereza do que é natural. E é por isso que eu frisava que ela é incapaz de reter a memória, não é porque ela é descartável, é porque ela não tem, ela não pode envelhecer. E não por acaso, acho que a iconografia atual das redes, ela remete sempre a um universo de tons pastéis, letras redondas, nomes onomatopeicos, é um universo sempre muito infantil, de um capitalismo que eu muito recorrentemente insisto, fofinho, né? E é afinada com esse imaginário, aí retomando o início da minha fala,
imagens 3D de projetos de recuperação de áreas históricas, como vem acontecendo no Rio de Janeiro, que vão oferecer verdadeiras injeções de botox na paisagem urbana, e elas aparecem assim, o século XIX aparece no século XXI, e isso é cada vez mais comum. E vão incorporando técnicas de anti-envelhecimento dos corpos humanos nos processos de recuperação do patrimônio histórico, e vão dando aos turistas sempre a impressão de que eles se encontram na eternidade de um cartão postal. Eu consagrei aí o último dos meus cinemas lascados justamente à recuperação da área urbana da Perimetral no Rio de Janeiro, e cruzando aí essas estéticas das obsolescências com as estéticas da memória e as estéticas da obsolescência urbanística. Eu vou passar aqui um trechinho. O vídeo, ele mostra... Gravei durante esses últimos 5 anos todo o processo de desativação da Perimetral. Então, de um lado, é uma videoinstalação que, de um lado, ele mostra a Perimetral ainda em uso e a Perimetral sendo desativada e até a implosão e a reconstrução da área, né? E todo o processo da implosão. A ideia era, de fato, fazer com que essa série ela fosse legível a partir desse horizonte crítico e dessa chave estética, que ela tivesse como espaço de ação a paisagens urbanas devastadas, onde fraturas sociais do território cultural das cidades fossem colocadas em confronto com estéticas das imagens que não fossem mais passíveis de leitura. Todas essas imagens, elas são processadas sempre em programas que não funcionam mais, em computadores muito antigos, e elas foram levadas ao limite numa situação pós-utópica e inesperada. Eu encontrei muito recentemente, numa série, enfim, em uma outra situação inesperada, um depósito de lixo eletrônico, indo fazer uma pesquisa num depósito de monumentos históricos. E qual não foi minha surpresa ao chegar num depósito de esculturas e encontrar essa paisagem real que vocês estão vendo aqui, que beira o surrealismo, né? Mas isso é absolutamente real. Pilhas de computadores, impressoras, junto com telex, com os equipamentos assim que eu particularmente nem sei mais o que eram. E outros que eu era capaz de reconhecer e que até muito pouco tempo são equipamentos high-tech, e são dispositivos que, no limite, são os nossos dispositivos de comunicação e do que? De memória e de imagem. E vê-los acumulados como lixo é o que me convencia, de fato, que só o glitch, que é, em última instância, a estética do ruído, é o que pode ser mesmo o exoesqueleto desse progresso pós-utópico da nossa era, uma forma de arte antimonumental, por excelência, que busca ir além de uma superfície arruinada e que poderia ter capacidade de conferir um espaço para o erro nessas histórias nossas de progresso e que permite elaborar outras estéticas da memória e que poderia fazer com que as ruínas do século XXI elas pudessem ser pensadas não como ruínas melancólicas,
mas como paisagens ruidosas e críticas, colocando em jogo um imaginário muito distinto do silêncio das ruínas do século XVIII. E é algo que se tornou central na minha série mais nova, que eu vou apresentar para vocês agora, que se chama Deserto Rosso, que é uma homenagem a um filme do Antonioni, é o primeiro filme colorido do Antonioni, um filme em cores. E vocês sabem que o Antonioni é um cineasta que eu já homenageei várias vezes, em vários trabalhos. Por coincidência, hoje você postou um trabalho meu, Cold Up, que é uma outra homenagem ao Antonioni. Mas o Antonioni é o poeta da incomunicabilidade. O que é esta imagem, se não a incomunicabilidade absoluta, né? E essa série, ela começou com o registro dessa pilha de lixo eletrônico, e qual não foi a minha surpresa, que o primeiro glitch dessa série saia exatamente com a paleta de cores da abertura do Deserto Rosso, que é inteira em vermelho e verde, né? Enfim, no confronto com esse tipo de paisagem, eu sugiro realmente que nós pensemos nas ruínas do código e nos processos de glitch e de erros de sistema, como as estéticas das memórias da nossa contemporaneidade, e porque elas demandam uma reflexão e uma conceituação particulares da nossa parte, sob o risco que outra opção nossa seja não o salvem os arquivos, mas o salve-se quem puder, né? Obrigada. Muito obrigada, Gisele. Como anunciado, então, eu gostaria de colocar à disposição a palavra para quem quiser fazer comentários ou perguntas. Existem microfones disponíveis aqui? Alguém quer começar? Vamos lá, Clarissa. Okay. Então, glitch é contigo. Obrigada, Gisele, por compartilhar as suas ideias, né, os seus projetos com a gente. Eu gostei bastante de ouvir a tua fala. Eu tenho uma pergunta que é... Na verdade, eu gostaria de te ouvir um pouquinho, assim, sobre um interesse que é particular meu, assim, que tem a ver com a pesquisa atual que eu venho fazendo, que é sobre a presença do glitch, né, ou do ruído, em representações do rosto, né, o rosto humano, da face, assim. Eu tenho usado chaves de busca como retrato sem rosto, ou faceless portrait na internet. Eu vejo muito o glitch aplicado nessa apresentação ou representação da face humana, assim, como muito presente, né? Um rosto, um corpo humano desfigurado, mesmo convulsionado, né? Eu gostaria de te ouvir, não sei se você pode, mas gostaria de te ouvir falar um pouquinho sobre isso, assim. Obrigada. Ou pode ir respondendo uma... Tem relação, Marcelo? Não, vou responder. Eu vou responder até um pouco na linha do que eu estava falando sobre essa questão desse urbanismo botox, que mimetiza esses procedimentos do corpo, e eu vejo o glitch realmente como um procedimento crítico na abordagem da paisagem urbana, na sua capacidade de confrontar essa tentativa da suposta
dessas estratégias de reurbanização pela recuperação histórica que se faz pela abolição do tempo nas cidades, né? Como se você pudesse recapturar o século XIX e tirar tudo que aconteceu entre o XIX e o XXI, dando uma limpada no tempo, que é mais ou menos o que as cirurgias plásticas atuais pretendem nos corpos. E acho que essas intervenções que se fazem, elas são uma tentativa de corromper aquilo que esses softwares de edição dessas revistas, principalmente essas revistas masculinas, o que as revistas masculinas inventaram, e hoje são usadas em todas, né? Ontem um aluno falou uma coisa interessante, né? Essas revistas de tratamento de imagem, as pessoas não têm poros, né? Elas tratam tanto a pele das pessoas que as pessoas ficam todas de plástico, né? Elas vão ficando tão perfeitas que elas viram bonecas, elas se tornam desumanas. E acho que essa estratégia do glitch, ela faz a operação de se contrapor na corrupção desses corpos a esses procedimentos de transformar esses corpos em coisas tão estéreis, tão sem rugas, tão sem memória, tão sem sulco, tão sem rastro da passagem do tempo. É a única, a corrupção é o ruído, é o único vestígio da passagem do tempo por esses dados, né? Oi, Marcelo. Aqui. Eu sou o Marcelo, sou aluno de pós-doutorado aqui da comunicação. E a minha pergunta vai é um pouco outro caminho, mas eu acho que tem. Eu queria mais também, de novo, também te ouvir comentar sobre o estado atual que a gente está passando em termos globais, que é do antropoceno. É um conceito novo, né? Acho que cabe só dar uma explicadinha para a galera, que é a ideia de que o homem é um agente geológico, né? A gente está causando uma mudança na geologia e na ecologia. E acho que, assim, entre esse período da queda do Muro de Berlim e da 11 de setembro, a gente começa a ter essa consciência, né? E aí a gente tem, então, o acúmulo de lixo, o acúmulo de memória. E acho que depois da queda do Muro de Berlim, a gente tem, aí o Derrida fala, né, do fim da história, de que a gente estaria... as concepções de futuro que a gente teve desde aquelas feiras mundiais da década de 30 até os anos 80, elas fracassam, né? Então o tempo que a gente vive agora, a imagem que os anos 80 tinha de como seria 2016, fracassaram, né? E me parece que esse estudo em cima do ruído parece ser bastante interessante e provocativo para a gente conseguir entender o tempo presente, de certa forma, eu acho. Então, eu queria te ouvir comentar um pouco isso sobre, talvez, me parece que essas leituras... Desculpa, tô me recuperando de um resfriado. Então, só para encerrar, é mais sobre essa... assim, se tu enxerga alguma relação entre essas novas linguagens ruidosas que estão aparecendo e esse fracasso do futuro, né? Que o Derrida parece ter previsto. Não sei se fui bem claro, mas enfim. A gente está com... Eu tenho até um livro que chama Futuros Possíveis, né? Que é justamente uma das discussões nossas, é justamente essa, a dificuldade, assim, o passado virou uma questão do design, né? Design de experiências, né? Assim, fabricam passados, né? Ou... pela retromania,
né? É uma questão de marketing, do pop, né? A cultura pop fabrica uma nostalgia do que nunca viveu, filmes, né? Garotinhas de 16 anos, histéricas para ver Beatles, né? Assim, são bitomaníacas, né? Carrie Estranha, versão 5, sei lá, coisas muito loucas, né? Essa quantidade de remakes. Na época estavam passando não sei quantas novelas, remake, tudo é remake, e tudo é refeito. Por um lado, o passado é refeito o tempo todo. Por outro, as redes sociais, elas vivem num presente absoluto, não pode ter passado. Todo aquilo que é agora é supostamente, o que está acontecendo agora é sempre supostamente muito mais importante do que aquilo que aconteceu há 5 minutos atrás, há 2 minutos atrás, há 1 minuto atrás. Então, se o presente é absoluto. Né? Então, o futuro ficou sem lugar, coitadinho. Né, assim, e por outro lado, paradoxalmente, a ansiedade é pelo que virá, né? Porque assim, o celular que virá é muito melhor do que aquele que você tem. Você não sabe qual é o que virá, ou se será um celular, mas com certeza ele será melhor. Então, assim, acho que o imbróglio é tamanho, assim, que é uma indefinição muito, muito complexa, porque nós não vivemos em tempo algum. Nós temos um estado de trânsito que não vive em nenhum tempo. Sim, eu já me pensei assim, mas é um estado de presentificação absoluta? Porque você também vive o tempo todo da demanda de fabricar passados. Você entra numa loja de eletrodomésticos, né? Quanto mais chique ela for, mais você sente que você está no túnel do tempo, certo? Porque é a geladeira, que parece que está na casa da sua tia, assim, aquele frigobar, sei lá, dos anos 50, você sai na rua, o carro que passa é aquele Fiat 500, o outro Chrysler. Tem horas que você está no trânsito, sei lá, parece que você entrou no túnel do tempo, as lâmpadas, tudo agora, o design retrô, ele é muito forte, a moda, sim, então tudo apela a um visual retrô, a retromania é muito forte, tanto na escala da moda, quanto no design de produtos, aí você tem coisa das capinhas de celular, as que imitam câmera, outro teclado que imita máquina de escrever. Isso tem toda uma parafernália que você pode se sentir que você está 3 séculos, pelo menos, fora do seu tempo. Aí você entra nas suas redes sociais e tudo leva você a crer que você está sempre atrasado. Tudo que aconteceu há 30 segundos era tão mais importante do que o que você está sempre correndo. E o futuro é sempre muito mais, assim, você está sempre devendo para o futuro. Então, qual é o tempo em função do qual, em qual tempo nós vivemos? Eu acho que essa perspectiva é muito complexa, e essa falência, né, essa obsolescência que nos ronda, para mim, particularmente, o grande... a minha questão pessoal é a nossa incapacidade de conviver com o envelhecimento das coisas. Essa cultura botox vai nos asfixiar.
Assim, essa dificuldade de lidar com o mundo com rugas, né? Que as coisas que o tempo, que as coisas não são com a imperfeição, com a rugosidade, com os cantos não arredondados, com as pontas, com as dores, é algo que tem me chamado muito a atenção. Tem um ensaio do Hal Foster que chama Design and Crime, e que ele vai fazendo uma reflexão muito cética sobre esse mundo design, né? Que a gente não vai mais precisar, que no lugar de psicanalistas ou psiquiatras, nós vamos ter designers de personalidade, que no lugar de museus, nós vamos ter designers de memória. Enfim, que a gente vai... Ele vai limpar tudo. Acho que um pouco isso que está embutido na sua pergunta, nesse corpo a corpo com o tempo. É um capitalismo design, onde tudo se resolve pelas aparas dos cantos. Gustavo? Obrigado. Gisele, em primeiro lugar, muito obrigado pela tua fala, acho que foi principalmente provocativa e repleta de imagens e possibilidades da gente associar com diversos temas que a gente trabalha, tanto no programa quanto com os nossos alunos. Em relação a essa dificuldade de encarar o envelhecimento, que eu acho que, de certa maneira, está no cinema lascado ali um pouco, né? Nesse momento olímpico, me parece extremamente interessante pensar nesse atravessamento entre as diversas Olimpíadas que estão acontecendo no país, assim, ao mesmo tempo, entre dependendo de onde a gente enxerga o que está acontecendo. Mas eu queria te perguntar um pouco mais a respeito, se tu também não enxerga nessa ambiência do digital, onde a ideia de um futuro perfeito e arredondado é fortemente estimulada nos produtos que são projetados e no próprio discurso em torno desses produtos, tem se percebido também um conjunto de iniciativas na contramão disso, que por vezes são até preservacionistas, mas que ao mesmo tempo parece que nos provocam a encarar um pouco mais o envelhecimento, por exemplo, a grupos como Archived, ou algumas pessoas que trabalham junto ao Internet Archive, retomando softwares, jogos eletrônicos antigos, criando ambientes que constroem outras relações de memória, ao mesmo tempo fortemente tensionados por uma lógica de banco de dados, de arquivamento, de indexação bastante estrutural, né? Eu acho que isso é um momento muito interessante e que, por vezes, passa um pouco na beirada a perspectiva de que, assim como na obra do Postgres from Google, né? Existe uma outra também de um artista que trabalha com os problemas que a Apple teve com o seu Street View, né? Que é o The Rendering Eye, se não me engano, é o nome do artista que fez um livro sobre os problemas que o Street View gerou e que derreteu o mundo, né? Então, eu acho que tem todo um outro, né? Uma contramão aí muito interessante que tá aparecendo. E, ao mesmo tempo, ela está sob esse risco de onde essas coisas vão parar. Por exemplo, a tua exposição agora, daqui a 5, 10 anos, quais serão os suportes, essa exposição de agora, né? Que suportes existirão para ela ser retomada? Não poderá ser retomada da mesma forma? Eu acho que isso é um desafio muito interessante do digital. Ao mesmo tempo, esse tsunami Botox versus esses riachinhos de tensionamentos e de vertigens aí que essas obras proporcionam, né? E eu acho que navegar nisso, especialmente quando a gente trabalha na formação dos alunos nos diferentes níveis, né, é muito importante, porque a gente também tem que preparar o pessoal da graduação para um ambiente de trabalho onde essas dinâmicas estão aí, né. Enfim, é só um comentário, assim, mas no sentido de qual é o teu processo de buscar esses projetos, essas obras, para a gente também, acho que aumentar um pouco mais a percepção de que existem essas outras iniciativas, né, que rompem, né. Eu te agradeço muito fazer essa pergunta, porque eu fiquei muito na dúvida se eu ia nessa direção, nessa apresentação, ou na que eu fui. Como
a gente ia falar de imagens, eu acabei optando por fazer essa arqueologia e não discutir preservação. Então, eu te agradeço ter falado isso, que deu a oportunidade de eu abrir um gancho. Eu defendo muito a ideia, quando eu falo em tecnologias da desobediência, eu falo também em apostar na perspectiva da corrupção da memória e que os museus do futuro vão ser museus do esquecimento e não museus da lembrança. E não porque nós vamos ser uma civilização da barbárie, mas sim porque as obras, elas jamais serão como elas são. Diferentemente das obras tradicionais, por exemplo, se você quiser expor a Guernica, você expõe a Guernica. Se você tiver condições de pagar o seguro da Guernica, você expõe a Guernica como ela é. Põe ela na parede, ilumina direito, guarda, cuida dela direito, põe as condições climáticas, a luz, enfim, e expõe a Guernica. Restaura, se não aparecer nenhuma Sicília, lembra? Né? Contando com este dado, né, que não vai aparecer nenhuma louca para repintar a obra, e você tem as condições. No Cinema Lascado, deixa eu ver se tem alguma foto aqui que aparece, ó, bem aqui está aparecendo, bem no... Ah, não estou aqui com vocês, mas... eu mencionei no começo uma série, Fastlowscapes, que é uma série minha de 2006, nem é tão antiga assim, 10 anos. É a minha primeira série de vídeos com celular, que eu tive que restaurar para essa exposição. E ela está sendo apresentada em iPad, porque é o display menor que tinha, onde a escala ficava mais razoável, porque os celulares mesmo de 2006 já... Eu até tenho guardados, mas já estão todos pifados. Eu guardei porque guardei. Eu tenho um monstruário em casa do que eu já usei. Mas não serve para nada. Né? Então, ele não é mais o que ele é. Porque eu já tive que converter para outro formato. Enfim, não é o que é. Mas é. É a mesma trilha, enfim. Eu baixei os vídeos do YouTube e reexportei, consegui reexportar, não lembro agora se foi, alguns pelo iMovie, outros no MPEG Stream Clip, porque não dava certo em nenhum editor de vídeo. Então, é o mesmo vídeo? Não é o mesmo vídeo? Já nem lembro mais... exatamente como era, mas é. E estão ali no iPad rodando. Então, eles já são museus, é um pouco uma obra que não é mais, né? A tendência, daqui a 10 anos, nem no iPad, vai saber no que vai estar sendo apresentado. Então, é nesse parâmetro que eu digo que vão ser museus de esquecimento. Essas obras, como o MoMA comprou os games e os consoles, e o MoMA tem feito um esforço incrível, né, que é guardar e emular, é uma alternativa. Mas às vezes, assim, a emulação já é uma mudança, né? Igual, não fica, né? Vai até um ponto. A gente... porque se a gente acreditar, eu falei nisso uma vez em aula, e foi uma espécie de... numa aula que era para museólogos, ficaram um pouco assustados e causa um pouco de cataclisma, que já é povo de comunicação, já é mais preparado para receber o tranco. Porque se a gente achar que a gente vai guardar, nós vamos guardar tudo, os museus vão virar zoológicos. Né? Não dá. Sim, nós vamos ter que partir para a ideia que os museus vão ser espaços desse esquecimento. O Adorno tem um texto incrível, onde ele fala, disse assim, que museus e mausoléus não por acaso têm a mesma razão, um parentesco linguístico, e que a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Né? Sim, se nós não quisermos que museus sejam mausoléus,
nós temos que trabalhar muito. Como é que nós fazemos para os museus serem vivos? Nós que trabalhamos com mídias digitais, temos que levar esse ensaio do Adorno, que é Museu Paul Valéry, muito a sério. Muito a sério mesmo. Está naquele livro Prismas, do Adorno, é uma reflexão muito contundente, muito desafiadora, ela é polêmica, mas para nós que trabalhamos nesse campo, ela é a nossa pauta do dia, porque é o que eu falei no final da nossa, do início da nossa conversa, né? O final da minha fala, ou nós apostamos nesse desafio, ou nós vamos acreditar que é possível salvar arquivos, e aí é salve-se quem puder, né? É melhor acreditar que nós não vamos salvar arquivos, e portanto nós não vamos recair no salve-se quem puder, né? Porque nós não vamos salvar os arquivos, não dá. Assim, essa ideia de salvar arquivos é um mito do Microsoft, da Apple, do Linux. Não existe salvar arquivos. Arquivos, eles não são salvos, eles são recriáveis. Né? Daniel? Oi, Gisele, tudo bom? Bom, eu, na minha pesquisa, sou orientado pelo Gustavo e estava trabalhando bastante com a Wendy Chung, que era para estar aqui, deu um problema, não pôde vir. E ela fala justamente, né, próximo disso que tu disse, assim, como o arquivo digital é frágil, como ele é efêmero, né, como a gente se torna completamente incapaz de um ano depois, ou uma versão depois, de reabrir o mesmo arquivo. Né. E daí, quando tu estava comentando isso, que é da tua obra, que está no iPad, que tu teve toda uma dificuldade, eu pesquei que tu comentou o seguinte, que tu ficou surpresa que o primeiro glitch de uma série saiu exatamente com a paleta de cores. Então, assim, a gente que trabalha com tecnologia, com pesquisa, seguidamente se surpreende, assim, até onde eu consigo ir no meu empírico? Né? Eu trabalho com Google Fotos, até onde eu consigo abrir aquilo ali e mexer naquela caixa preta e descobrir o que ele está fazendo? Então, eu queria que tu falasse um pouco sobre esse teu processo na pesquisa, na manipulação desses arquivos. Como é que isso te surpreendeu? Como é que isso foi uma coisa que tu não esperava, essa paleta? Né? Que tipo de procedimento tu está fazendo aí? Até para a gente também se tranquilizar um pouco, que nem sempre as coisas dão todas como a gente espera. Né? Eu acho trabalhar com glitch é um processo terapêutico para alguns, para outras pode ser remédio faixa preta. Eu não posso recomendar para todos. Para mim foi muito terapêutico. Eu acho que é essa questão de trabalhar com o erro é algo muito importante, essa questão, até por tudo que eu vinha falando, assim, desde essa questão, trabalhar com erro, trabalhar com a disfunção, trabalhar com a imperfeição, trabalhar com as rugas, trabalhar com o descaminho, com o imprevisto, num mundo como nós vivemos, cada vez mais regrado, com tudo. E olha, isso eu vou te falar de CAPES até o cotidiano. É muito importante ter um respiro nesse sentido. Eu comecei a trabalhar com glitch sem saber que glitch existia, e com glitch real mesmo, num trabalho onde tudo deu errado, que foi o Cinema Lascado Minhocão. Tudo deu errado. E eu fui realmente me rendendo em todas as etapas do processo. Foi o meu trabalho mais flusseriano. Eu fui, assim, funcionária de ponta a ponta. Não dava certo, eu falava, então, tudo bem. Não dava certo, eu falava, tudo bem. E, porque eu fiz uma captação, o vídeo era para ser uma videoinstalação sobre o Minhocão em São Paulo, em alta definição, deu tudo errado, eu resolvi editar o vídeo em GIF animado, deu tudo errado, ficou com os riscos que aparecem
esses riscos aqui. Eu joguei no browser, aí começaram a aparecer esses riscos, gente, desculpa, que aparecem aqui, enfim, eu coloquei um vídeo em cima do outro, foi um contínuo, mas isso foi semanas de sofrimento, e fui começando a trabalhar mesmo seriamente dentro dessa linha de trabalho. Outros, como as paisagens ruidosas, já foram projetos onde foram feitos de ponta a ponta no celular, aí já em outra rotina, eu saía para fotografar, eu instalei uma série de aplicativos, são gerações de celular, são projetos desenvolvidos desde 2013, passaram por muitas manipulações, muitos aplicativos. Eu sabia que ia acontecer alguma coisa, mas não sabia o que ia acontecer. E eles eram manipulados em um, depois em outro, e nas situações mais diferentes, dentro do táxi, sala de espera, sempre em situações de trânsito. Né? O da perimetral... é um filho do Minhocão, porque quando o Minhocão ficou pronto, eu falei, eu vou trabalhar com cicatrizes, fraturas urbanas, e eu vou trabalhar com a perimetral como eu fiz com o Minhocão, que é uma situação, era, né, parecida com a do Minhocão, uma situação urbana que rasga uma cidade, muda completamente um entorno, e fica aquela fratura aberta. E quando eu comecei a gravar perimetral, os taxistas me falavam, ah, olha, melhor você correr, porque vão destruir a perimetral, vão implodir. Eu achava que era igual São Paulo, que ficam falando que vão um dia destruir o Minhocão. Mas o caso é que, no caso da perimetral, de fato... E aí foi incrível, porque eu demorei muito mais tempo, né? Demorei 5 anos para terminar... o trabalho da perimetral, que virou outra coisa, mas eu documentei inteiro. Com outro processo, mas aí eu decidi que eu ia fazer em Glitch, fiz com uma outra metodologia, outro processo de corrupção, especificamente para vídeo, não quero me alongar muito, e esse do Deserto Rosso foi uma surpresa, e eu estava com uma câmera de definição muito alta, o que não é comum comigo, que em geral faço tudo com celular. E aí eu corrompi as imagens num programa de corrupção de vídeo para vídeo de baixíssima definição, e o computador quase fritou, assim, literalmente. Então, cada um, o trabalho, acontece alguma coisa. Eu já perdi um computador num trabalho. Assim, preciso confessar que nem tudo são flores. Sim, em algumas situações não aguenta. Mas ele também já estava para pifar, não sei se foi por causa do trabalho, não por minha causa. Lorena? Oi, agora sim. Eu sou uma leitora tua, acompanho teu trabalho, também muito em função da minha tese de doutorado, mas a minha pergunta, acho que dos 4 dias vai se repetir um pouco, porque meu tema central é um pouco falar sobre a efemeridade e como ela é uma característica da tecnocultura. Então, a tese está se direcionando para isso. Então, quando eu li um dos seus trabalhos, que fala exatamente sobre essa estética da memória, fiquei me perguntando se você já tinha pensado acerca de uma estética também desse efêmero, ou seja, que é produzida... Não sei se tanto no campo da arte, mas assim, no campo midiático, me parece que é uma estética muito pulsante, muito importante, então, desse tempo que a gente está vivendo agora. Então, queria saber, enfim, o que tu pensas sobre isso, se tu já te perguntasses sobre isso, sobre essa possível estética da efemeridade. Eu comecei a trabalhar com essa questão da preservação de arte digital. Eu confesso... por ser da primeira geração de artistas que trabalham com NetArt e ser uma das primeiras vítimas. Sim, com certeza. Quando eu comecei a perceber que o livro depois do livro, que é um trabalho mundialmente citado,
que aparecia em inúmeros livros e que foi exposto e premiado em uma série de festivais, e aparece em muitos cursos no Brasil e no exterior, ele tinha se tornado um trabalho inviável, inacessível, com uma série de problemas, porque a internet hoje ela tem uma série de restrições que vêm das próprias restrições dos sistemas operacionais, que hoje a internet é um ambiente paranoico, né? Que não era. Eu fiz o livro depois do livro, além de questões assim, ter feito com internet discada, com parâmetros de carregamento, que hoje já não se colocam, ela lidava com comunidades de desenvolvedores e com uma internet que era um micromundo, onde as pessoas resolviam em fóruns de meia dúzia de pessoas, problemas, e trocavam soluções, e que nada era autenticado, nada tinha legalidade, nada tem uma licença para existir. Então, ele se tornou um projeto muito vulnerável, especialmente frente à corporativização do mundo digital. Tudo isso foi fazendo dele um problema. E isso, junto a outros projetos meus, que foram sofrendo outros, dessas primeiras eras da internet, foi me chamando a atenção. E quando isso, junto ao fim da Geocities, que era o parâmetro para a minha geração, era onde todos, era uma espécie de YouTube geral, onde todo mundo guardava uma série de arquivos, era um drive aberto, não um YouTube, um Google Drive da vida. Você me pergunta, eu falei assim, nossa, se o Google resolver deletar tudo que está no YouTube, tudo que está nos Google Drives, fechar o Gmail, o que, que vai acontecer? É outra instância do efêmero, né? Então, mais do que a efemeridade, a volatilidade dos dados e das relações, o que começou a me preocupar era mais ou menos mais nessa direção, assim, a falta de marcos e de parâmetros capazes de dar conta de uma interlocução sobre a estabilidade e a comunicabilidade entre esses dados, que acho que é mais ou menos o que nós dois, por direções diferentes, estamos pesquisando, né? Seja na área de preservação, seja na área de... né? Bom, gente, considerando o estado presente, passado, futuro do relógio, eu quero lembrá-los que a Semana da Imagem está sendo postada online, ao vivo, no YouTube e no Facebook, no Facebook e no blog do grupo. Então, tecave.com.br continua sendo a referência para qualquer uma dessas buscas de lembranças ou opiniões. Eu quero agradecer profundamente a presença dos alunos, especialmente dos professores da graduação que os trouxeram para participar da nossa atividade aqui. Para nós é sempre uma alegria podermos, nessa atividade que se repete anualmente, compartilhar com os alunos de graduação e de pós-graduação as pesquisas que estamos fazendo. Eu não posso deixar de dizer que nós gostaríamos de ter feito uma outra apresentação hoje, mas daí houve um problema técnico também que não nos permitiu. Esse evento está sendo apoiado, patrocinado por uma agência
que nos vai cobrar depois uma série de coisas, né, com certeza, e uma delas é comprovar de que nós divulgamos que a CAPES está patrocinando este evento. Lembro que no começo eu anunciei que nós íamos distribuir alguns livros, estão ali, eu vou pedir que a garotada medonha da pós-graduação ajude a fazer isso. E por último, não menos importante com certeza, mais uma vez agradecer imensamente a aula e o compartilhamento de pesquisa, de ideias, de ponderações que a Gisele nos trouxe hoje aqui, e com certeza gostaria de poder fazer isso mais seguido contigo. Muito obrigada, Gisele. Just.